Show! Aí, galera! Show, galera! Vamos pra rodar aqui o... Aí, Flávio, tá aí, vou te mandar essa foto. Ele acaba de falar. Acaba de rodar. Parabéns. Dia verde. Painel aí. Deu uma bateria de ritmo aí. Vai. Vinte e oito, trinta. Cinquenta, cinquenta e um, cinquenta e dois, cinquenta e quatro. 80, bateu. 76. Acelera, moço. 80. 90. Tá em 90. Não. 120. Vai, moço. Vai.